Meus amigos, sejam bem-vindos a Gran Turismo. Eu acho que vou ficar já por aqui, que é para não estragar mais o vídeo. Meu Deus, que cena absolutamente sick. Malta, eu sou o Weasel, caso não me conheças, e este é o GT Sport, o jogo mais importante de simulação automóvel para o sistema PlayStation, com um gráfico monstro, monstro, monstruoso mesmo. Obrigado à PlayStation Portugal pelo fantástico código, espero que vocês gostem. Vamos lá então arrancar aqui com uma nova série no canal e, malta, infelizmente vamos começar com o comando, porque o meu volante não é compatível com este sistema. Mas eu comecei os meus primórdios a jogar de comando, tal e qual como toda a gente que já jogou Gran Turismo deve ter começado assim. Antigamente não havia volantes. Vamos fazer uma configuração porreira aqui no volante, ou melhor, no comando, e vamos então curtir aqui este grande, grande Gran Turismo Sport. Bora lá, vamos receber então um carro. Que carro é que vamos receber? O nosso primeiro carro será um Lancer Evolution Final Edition. Alright, bem bonito. Pessoal, o gráfico está absolutamente monstruoso. Eu espero que tu gostes. Rebenta já com o like. Deixa aí o teu comentário. Vai vendo o vídeo, vai comentando. Diz-me tudo, tudo, tudo o que tens a dizer sobre este grande jogo que chega aqui de forma antecipada ao canal. O jogo é vendido hoje a partir da meia-noite e pode estar disponível amanhã, já podes jogar. Por isso, vamos lá adicionar à nossa garagem este fantástico Mitsubishi Lancer Evolution Final Edition. E, meu Deus, o que é que vocês têm a dizer daquela apresentação, meu? Daquela intro? Oh my God, ir para o modo paisagens... Está certo, ok. Vamos fazer o modo campanha, como é óbvio, não é? Está ali. Escola de condução, missões, desafio, experiência de circuito. Vamos para a escola de condução. Ainda não defini dificuldade. Ok, escola de condução, principiante, condução automática. Não, ok. Arranca a partir de uma posição fixa. Tudo bem, vamos lá então fazer isto. Entrar na corrida, siga. Em termos de dificuldade, vamos para especialista. Condução automática não, indicador de travagem não, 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 não. Opções de condução, o que é que temos aqui? Automática, controlo, assistência ao piloto. Especialista, personalizado, ok. Condução automática não, assistência na contra-brecagem não. ABS, fraco. Mais, definições detalhadas, mostrar tudo. Força do force feedback, ok, isto, bacana. Mais, pneus dianteiros, transmissão automática, vamos para o manual também, aí está tudo, bora lá fazer, vamos lá ver o que é que a gente consegue fazer aqui. Ops, começámos logo bem, não foi? E lá, que carro é este, meu? Carro é este. Vamos fazer outra vez. Vamos fazer outra vez isto rapidamente. Tentar novamente. Bora lá. Arranquei mal como o caraças. Vamos lá acelerar. Vai lá, carrinho. Puxa. Puxa, Carvons. Terceira. Está feito. Assim está bem. Pronto. Um ourinho gostoso. Vamos então arrancar. Vamos sair. Vamos só fazer aqui estas cenas mais básicas. Experiência, prémio acumulado, ok, correiro, montes de cenas que ganhámos e quê. Vamos fazer tipo um ou dois destes desafios e depois se calhar voltamos para trás e vamos experimentar outra cena. Isto são mesmo os mais básicos de tudo. Pessoal, espero que gostem, sinceramente. Eu ultimamente não tenho conseguido trazer nenhuma série diária regular. Se tu rebentares aí com o like mesmo de forma épica, esta pode vir a ser a nossa série diária. Se bem que The Journey está a arrancar de forma diária, sempre a cair. Ontem por acaso não saiu porque pá, não consegui gravar. Aliás, não consegui editar. Eu tenho gravados até quarta-feira, mas não consegui editar. Pá, as coisas são mesmo assim. A vida é... Eu não sou profissional de YouTube. Por isso, já. Vocês sabem que eu tento não falhar, mas quando não consigo, pá, não há grande hipótese. Vai, bora. Ah, agora temos aqui um slalomzinho. Tudo bem. Puxa. Ok, conseguimos ouro também. Bem jogado, Witzeli. Parabéns. Muito obrigado, amigo. Nice. Liguitas e tal, créditos e coisa e tal, pirulitos. Volta ao Patrosses. Vamos lá ver. Vamos fazer aqui o 3. O que é que ele diz? Conduzir, virar, parar. Ok, tranquilo. Vamos lá então entrar na corrida. Fazemos mais esta. E se calhar vou tipo fazer um desafio ou uma cena assim para vocês verem uma corrida, não é?
Eu depois faço estas partes chatas, que são importantes para ganhar dinheiro e para ganhar experiência, em off, se calhar, e vocês querem haver corridas, não é? Diz-me aí no comentário, desde já, não te esqueças de passar aí no link na descrição, tens aí o link para a PlayStation de Portugal, passa lá, segue-os no Instagram e tudo mais, para não perderem pitada, e vamos então embora. Vamos lá, iniciar. O que é que temos aqui para fazer? Vou arrancar agora de forma diferente. É melhor ainda, bora lá tentar. Não, tem que ficar lá a gritar, por acaso é estúpido, mas tem que ficar a gritar e pronto. Bora. Bom, esse mapa é meu. Vai. Então, bati na barreira. Ei, bati na barreira, diz o gajo, como é que isto é possível? Eu arranquei a direito, deixa lá ver se batemos na barreira ou não, realmente. Onde é que eu bati na barreira, maluco? Assim? Não bati, não. Ahá! 145! Conseguimos o ouro por um pintelhérrimo. Ok, bora lá! Vamos passar daqui. Bora fazer uma foquinha de uma corrida, experimentar que modos é que isto tem. Bora lá ver. Quem é que desse lado vai comprar a GT Sport? É passarem hoje no Colombo, na Vorten do Colombo, a partir das 11 da noite. Vai haver lá um evento top. Ok, evento top, eu vou passar por lá se tudo correr bem. Vai lá, aparece para comprares o teu jogo em primeira mão. Pois é. Bem, vamos lá então sair. Oh my god, bora. Vamos lá então sair daqui e vamos. Sim, sai daqui, eu quero sair daqui. Sair. Obrigado, obrigado, jogo maluco. Vamos lá ver um desafio porreiro para a gente fazer. Vamos lá para trás. Eu depois faço isto tudo. Escola de condução, missões de desafio, experiência de circuito. Bora lá ter uma experiência de circuito. Experiência de circuito, descobre mais sobre os pontos de travagem e linhas de condução. Então, o que é que nós temos? Kyoto Driving Park, Brands Hatch Grand Prix, peço desculpa, Interlagos, Willow Springs e Nordschleife. Podemos ir já para Nordschleife? Suzuka, Mount Panorama. Aí tem pistas bacanas. Assim já, de repente, para Nordschleife, Weasel. Com 18 minutos de jogo já, se calhar é melhor não. Então passa aí, mas é em Brands Hatch, que é uma cena... Oh não, vamos para Interlagos e vamos lá ver. O que é que ele diz? Curva S, descida do lago, curva 9 do Pinheirinho. Ok, então vá, bora lá aprender então. Não é que eu não conheça, não é? Mas vamos lá então aprender aqui o primeiro setor da pista de Interlagos. Vamos com um... Com GTR mesmo, GT3 Phoenix, que puta de bombaça, um grupo 3, curva 1, S do Senna, e curva 3, curva do Sol. É muito fixe, é uma descida, travagem para a T1 a descer, depois temos um S e temos uma curva à esquerda, muito rápida, muito difícil de negociar, mas é muito louca de fazer. Vamos lá então iniciar isto. Bora lá pessoal, estamos ao volante deste fantástico mesmo. Vamos lá tentar terminar aqui o primeiro desafio em Interlagos em 26.5 para o primeiro setor. Bora lá ver. Travagem forte para a curva 1 aqui nos cones. Bora. Anda carro. Eu sei que tu consegues. Isso. Yeah! Cá está ela. 25.740 e qualquer coisa. Está-se bem, vamos embora, vamos continuar, vamos sair, vamos para o segundo ponto. Ora, nice, milhas, distância reduzida. Ele ainda tem aqui um bocadinho de ajudas, tem um bocadinho de controle de tração, mas é pá, se calhar não convém tirar, mas sinto que estou a perder potência à saída. Deixa-me ver aqui nas definições se eu posso realmente mudar. Ah, ok, vamos tirar, vamos pôr a 1 apenas, ok? Vamos pôr a 1 apenas. Vamos lá então, vamos fazer então agora o... Espera aí, volta para trás. Volta para trás, vamos fazer então o segundo desafio do circuito. Ora, cá está o primeiro, está em ouro, vamos para o segundo. Por isso, é só a reta, 17.5. Ah não, é a reta, a travagem forte ali. Ok, zona complicada esta aqui, muito interessante também. É uma reta interior, podemos lhe chamar assim. Com uma travagem forte para a terceira a descer, que depois vai dar aquela esquerda que vocês estão a ver, é totalmente em segunda, aquele, ou melhor, em subida, aquele segundo ponto intermédio ali no meio, que vocês estão a ver no meio daquela reta do lado esquerdo, é totalmente a subir, é muito interessante. É um circuito muito fixe este Interlagos, é um circuito espetacular, sempre a subir e a descer.
Daí mesmo a subida do lago, como eles chamam. Vamos lá então, já estamos em controle do carro. Vamos travar aqui nos cones. É para a terceira, se não me engano. Ok. Ahá, agora já está um bocadinho diferente o comportamento do carro. Tal, 17.6. Não conseguimos por um décimo de segundo. Vamos tentar novamente esta parte. Foi ali a travagem que eu perdi um bocadinho de tempo. Vamos lá ver. Quinta, bora. Travagem para a segunda, segundo ali o oráculo. Mas eu vou travar apenas para a terceira. Vamos é que entrar cedo. Boa. Mesmo assim perdi tempo. Ah, fixe. Os controles até estão bem calibrados, pessoal. 16.9, bem jogado. Mesmo assim perdemos um bocadinho de tempo ali na travagem. Claro que isto com travão e acelerador vai ser outra coisa. Mas os meus pedais e, o meu volante, por enquanto, não são compatíveis com o PS4. Eu estou a falar com o Fanatec para poder trazer ao canal o CSL Elite Racing, que é o volante deles, que já está totalmente compatibilizado com a PS4. É exclusivo PS4 da Fanatec. E à partida, pá, mais uma semana, coisa que valha, demorará a chegar aqui a casa. Por isso, quando isso acontecer, vamos poder ter conteúdo de GT Sport e outras coisas da PS4 no volante, que vai ser absolutamente épico, que aí sim eu estou em casa. Agora com o comando, pronto, já não estou habituado. Bom, vamos fazer o terceiro ponto e vamos lá ver aqui. Alright, bora lá. Prova de uma volta. Vamos fazer já a prova de uma volta. Eu conheço bem o circuito e vamos embora. Escuso estar a fazer estas cenazinhas. Passamos já a brincadeira de meninos, não é? E vamos embora fazer o circuito completo ao volante deste brutal, brutal GTR mesmo. Haha, siga! Bora! Vamos lá de fazer o nosso primeiro desafio. Pista completa de Autódromo Internacional de Carlos Passos ou Interlagos. 1 minuto e 39 para ouro. Será que vamos conseguir? Vamos embora, vamos tentar. Isso, entra bem. Sobe já para a terceira. Bem jogado. Vamos lá para a reta interior agora. Siga a banda. Estamos bem rápidos. Travagem forte. Para a terceira. Não vou reduzir para a segunda. Cuidado na saída. Não se esqueçam que tirámos praticamente todas as ajudas. Não tenho quase ajudas nenhumas. Principalmente a nível de controle de tração. Bora, aqui esta parte muito técnica. Travagem forte. E agora esta parte sempre a descer e a subir. O mergulho. O mergulho não. É muito fixe, meu. A subida do lago, aliás. O mergulho é agora aqui abaixo. Segunda novamente, esperar pelo carro, agora sim um mergulho, esta esquerda super rápida, para depois para esta travagem forte, para a esquerda, que depois dá acesso então à parte final do circuito, muito lenta. Fizemos esta parte aqui um bocado mal, mas já estamos dentro do tempo, sempre a subir até ao final, pessoal, espetacular. Olhem só. E entretanto começamos a descer em direção já à reta da meta. Já estamos na reta da meta. 35, 37, 38, 38.2. Boa, conseguimos então ouro na primeira volta ao circuito. Por 8 décimos de segundo, mais ou menos, conseguimos o nosso objetivo. Malta, eu acho que está feito aqui o primeiro, a primeira impressão ao jogo. Estou a gostar bastante. Graficamente está monstro. Obviamente que eu vou passar muito tempo dentro do carro, porque eu não consigo jogar isto por fora. Eu espero que tu compreendas. Acima de tudo, espero que compreendas porque é que eu não estou a jogar também no volante. Eu tenho a minha cena toda montadinha no meu cockpit, portanto estar a tirar o meu Fanatec para estar a montar o T150, que vai ser entregue em giveaway. Ainda não está bem organizado como é que isso vai acontecer. Era suposto ser dos 50 mil, se calhar vamos deixar para o aniversário dos 60 mil. Faltam 5 mil, portanto não falta muito. E tu desse lado vais estar aí a acompanhar. Por isso, assim que eu puder trazer este conteúdo no volante, isso irá acontecer e
vai ser absolutamente épico. Acho que isto vai ser muito bom aqui para o canal. Espero por ti desse lado para dares aquele apoio, como sempre dás, absolutamente épico. Se por acaso este é o primeiro vídeo que estás a ver no canal, então eu espero que tu subscrevas para darmos continuidade aqui a esta aventura de GT Sport. Eu sou o Weasel, vou-me despedir então com um grande abraço, agradecendo mais uma vez à PlayStation Portugal por este código e a ti por estares desse lado a dar este apoio, caso contrário, nada disto seria possível. Obrigado a todos, tenham um excelente resto de dia e fiquem bem.